Olá, gente bonita! Nada, quem foi a primeira pessoa que chegou aqui hoje? E com vocês, Kelly Brito, a novinha! Ângela Maria! Olá, boa tarde para todos vocês! A novinha, hoje a novinha que vai fazer as leituras, que vai fazer a live que sou eu hoje. Boa tarde para todos vocês. Sejam todas muito bem-vindas a mais essa viagem artesanal da Nayartes Produções. Estamos aqui para mostrar a vocês todas as suas dúvidas de artesanatos. Estamos aqui nessa sexta-feira. Hoje é que dia, bebê? Hoje é sexta-feira, dia 27 de novembro de 2020. Estamos aqui para fazer aquela live com os produtos da Corfix. As melhores tintas do Brasil com as parceiras Sirlene Sena da Silva, diretamente de Grajaú, São Paulo. Estamos aqui também com as peças da Nossa Senhora Aparecida Patos de Minas, que a Nayara vai mostrar a peça da live, como que ficou a semana passada, hein? Gente, é isso aí. Sejam todas muito bem-vindas. E Você não vai pedir para compartilhar, não, bebê? gente, deixa eu falar um apelo aqui para vocês. Vocês não estão compartilhando as lives, vocês entenderam? Vocês têm que compartilhar. Só vocês saírem da página, vai lá e compartilhar! Compartilha, compartilha, compartilhar! Vocês entenderam, gente? Boa tarde para Zerelda, Kátia Casemiro, Fátima Regina, Elaine Nara. Gente, é o seguinte, eu vou falar um versinho do dia para vocês. Que daqui a pouco a nossa artista número um, a melhor artesã de Patos. Não. Patos de Minas, não. Quessá, Minas Gerais, Brasil, Nayartes Produções estará entrando. Gente, a frase do dia para vocês, tá? Escuta aí, tá? Bebê, foi essa aqui mesmo. Ah, tá. A minha frase do dia é: bom mesmo é ir à luta com determinação, abraçar a vida com paixão, perder com classe e vencer com ousadia, porque o mundo pertence a quem se atreve e a vida é muito curta para ser insignificante. Charlie Chaplin. Galera, eu só fiz isso que a Nayara tava aqui ocupada, daí eu tive que entrar, tá? Agora eu vou dar autoria para entrar. Boa tarde para vocês, sejam todas muito bem-vindas a essa viagem artesanal. Tchau, obrigado! Ei, ai! Oi, gente, boa tarde. Ei, bebê, enquanto você demorou, eu vim, uai. Ai, Deus. Boa tarde, meninas. Sejam bem-vindas. Boa tarde para todo mundo que entrou aí. Já peço compartilhar a live agora no início, para a gente poder dar início, né? Obrigada, Fátima. Fátima, a Kelly tá aí novinha. Sejam bem-vindas, meninas. Como o bebê disse, né? Deixa eu mostrar a peça da live da semana passada. Gente, eu tô apaixonada nesse presépio. Lourdes, boa tarde. Andréia, Mayalu. Subiu os comentários aqui. Olha, vou levantar ele aqui porque ele é solto, né, gente? Não é melhor eu. Não, peraí, bebê, me ajuda a levantar esse presente aqui. Aí. Aí, porque ele é soltinho aqui. Gente, olha a peça da semana passada finalizada. Eu postei as fotos dela lá no Instagram, aqui no Face. Se você não viu essa live, corre lá aqui na página, tá disponível aqui na página e também lá no YouTube, Nayara Tatiane, tá? Vale a pena porque ficou muito lindo. Gente, o pessoal amou essa peça. Então, se você não viu a peça, corre lá pro canal que você encontra a live lá, tá? Aí você vai ter que colocar essa. Não, deixa ela aqui quietinha mesmo. É, Só toma deixa aí cuidado pra não antes que esse trem esbarrar. peteca. Ei, Não, isso. acho que pode pôr isso aí pra lá mesmo. Não, deixa ela aí. Não, você vai mostrar mais? Vou não. Cristina, boa tarde. Cris, boa tarde. Pois é, Cris, tomara que chegue logo, né?
Sandra Machado, boa tarde. A Cris encomendou a peça aqui da fábrica de partes. A fábrica manda para todo o Brasil, viu, gente? Então, quem tiver interesse nessa imagem aqui e em várias outras que o pessoal da fábrica tem lá, só entrar em contato com eles que eles enviam. Celeste, boa tarde. Bebê, Gisele Carla falou. Bebê, você tá Oi, achando que você é Lu. como o Edson da Sirlene? Você tem que aprender muito ainda. Não, você vai aprender ainda, Ixi, eu bebê. quero ser o Edson na vida. Obrigada, Lu, ficou lindo, né? Gislane, boa tarde. Zerel, Dileana, boa tarde. Bebê, esse presépio seu ficou lindo. Ficou lindo, gente. E tão fácil de fazer, né? Tão fácil. Vanessa, boa tarde. Boa tarde para Eleusa Costa, Eleusa, boa tarde. para Sandra Cristina. Machado, diretamente de BH, com futuro a São Paulo. Futuro? É, ué, você vai morar em São Paulo? A Sandra Machado. Gente, então vamos lá para a peça de hoje. Hoje a gente vai trabalhar uma plaquinha. Vou fazer emboss na frase aqui dela. A gente vai fazer um trabalho bem legal, bem bonitinho. Só separar o sangue que eu não tinha separado, peraí. Quer dizer, separado, arrumado na ordem, né? Vai ser uma plaquinha. A gente vai trabalhar emboss aqui com duas cores de emboss. A gente vai usar rendas de biscuit. Olha essa renda, gente. Lá. Ó, deixa eu mostrar ela assim. Rendas de biscuit. Olha o modelo dessa renda, que maravilha. Rendas da Oriana Reis, né? Que vocês já conhecem a qualidade, já conhecem o trabalho da Oriana. Só que agora com uma novidade, que vocês não encomendam as rendas com a Oriana. As rendas da Oriana são vendidas no ateliê do Davi, tá? Então, quem quiser encomendar as rendas da Oriana, já conhece aí o trabalho dela, sabe que é rendas de qualidade. Vocês vão entrar em contato. Oi, amiga, boa tarde. Vocês vão entrar em contato no ateliê da Davi Jansen, porque agora ela fornece para o ateliê, então ela não vende mais para clientes, ela trabalha com lojistas, né? Então as rendas da Oriana vocês vão encontrar no ateliê do Davi. Então esse modelinho aqui que eu vou usar hoje, olha que lindo. Vou usar duas. Ó, vou usar duas rendinhas iguais a essa. E a gente vai trabalhar essa plaquinha aqui, ó. Já passei goma larga, já dei uma lixadinha. Essa plaquinha lindinha lá do ateliê Sirlene Senna, tá? Então aqui essa placa, o apliquezinho aqui, ó, tudo é do ateliê da Sirlene, tá? Vocês encontram com ela lá. E aproveitando que essa semana ela tá de Black Friday, né? Então tá, deve estar valendo até hoje, então vocês aproveitam aí o desconto. Vamos ver se você vai gostar, amiga. Gente, então bora lá. Bebê, levanta a manivela do tripé. Dança da Eu vou manivela. abaixar aqui pra gente ficar mostrando só a peça. Dança da Tá bom? manivela. Gente, me fala aí se a imagem tá boa, se o som tá bom. Aquela na você vai fazer uma placa para inspirar ela hoje. Que ela, daqui a pouco ela vai fazer a dela. Isso aqui eu vou mostrar o que eu fiz ali. Gente, a imagem tá boa aí pra vocês? Oi, Cláudia, boa tarde. Boa tarde para Cláudia Montemor. Vocês estão, tá bom aí a imagem, bebê? Tá centralizadinho? Tá ótimo. Eu queria chamar Clésio Montemor. Como que você Chiquei, né? chama Clésio Montemor? Só que eu Ai, que chamo bom então. Clésio Rodrigues. Gente, ó, uma plaquinha simples, simples assim, né? Uma plaquinha fininha de MDF, tem esses detalhezinhos nela aqui, ó. Olha. Ah, Uns a detalhes. Sandra está achando um pouquinho longe. Longe? Mas tá tão pertinho do celular. Baixa mais um pouquinho a manivela aí. Baixar. Desce a Tá manivela. bom, tá bom, tá bom. Senão não dá. Oi, Aline, boa tarde. Sueli, boa tarde. Olha. Gente, então é uma plaquinha de MDF, tá? Ela é ripadinha aqui desse lado, tem esses detalhezinhos aqui. Já passei goma laca incolor na minha plaquinha. Já dei uma lixada aqui na plaquinha. E a gente vai trabalhar, né? Como eu falei, com essas duas rendas aqui de biscuit da Oriana Reis, que vocês encontram no ateliê da Davi Jansen. A frase que eu vou usar é home sweet home, né? Lar doce lar. Deixa eu mostrar assim que vocês vão. Ó. Home sweet home. Home sweet home. Vocês vão conseguir ver. Lar Peraí. doce lar. Assim pra mim, então assim pra vocês. Ó. Que chique, hein, bebê? Home sweet home. E a gente vai trabalhar aqui com
Tinta acrílica pérola, que é um tom clarinho, então pode ser um porcelana, uma areia, um branco, uma corzinha clara aí, tá? É, nesse aplique eu vou trabalhar com duas cores de emboss pra gente fazer eles assim, ó. Eu fiz o testezinho aqui nesse, ó. Ele vai ficar tipo com duas cores de emboss, tá? Bebê, aquela na flor, você tá linda com esse amarelo, você está a cor da riqueza. Ai, amiga, obrigada. Pra combinar com a peça vai ter dourado hoje. Quanto que não tem, né, gente? É. Olha. Então, ó, tinta acrílica pérola, que é um tom clarinho. Deixa eu pegar um rolinho aqui, que eu esqueci de pegar rolinho. Agora vamos pegar aqui, gente. Rolinho de espuma. Como já tá selado, a gente vai passar, fazer esse fundo aqui no pérola, tá? Ele todinho. Bebê, a Sandra Machado falou: tive que parcelar a compra da Black Friday da Silene em 36 vezes. Misericórdia. Vai querer, então sua dívida foi alta, Você viu? comprou a loja Ou inteira? foi 36 de 10 reais? Comprou a loja inteira, Sandra? Tem que ser 36 de 1.000. Dá um boa tarde para Ana Paula Pedroni. Oi, Ana Paula, boa tarde. Meninas, compartilhem a live, convidem as amigas. Eu tô achando o meu Face, eu não sei o que tá acontecendo com o meu Face, que ele tá muito limitado. É, quando eu entro Nossa, bebê, eu não compartilhei sua live? Quando eu entro no Face, sempre aparecem as mesmas postagens para mim, das mesmas pessoas. Parece que não tá rodando, gente. Então eu peço para vocês que vocês compartilhem aí para mais pessoas acharem a live, tá? Até agora nem compartilhou sua live, Chegou o não. sobrador pra cá? Eu não sei se tá normal de vocês, mas lá no feed aparece sempre as mesmas postagens das mesmas pessoas. Não sei o que tá acontecendo. Sandra, essa cor aqui é o Pérola. Tinta acrílica Pérola Pérola Cofix. Negra. Oi, Nina, boa tarde. Márcia César, boa tarde. Eliane, boa tarde. Fátima. Quem chegou agora aí, seja bem-vinda. Compartilhe a live. Eu não tô achando nem sua live aqui pra Regina compartilhar. Bastos, boa tarde. Nossa, aqui também tá quente, viu, Regina? Resolveu esquentar mais um pouquinho hoje. A Nina compartilhou. Obrigada, Nina. Nada, não tô achando nem sua live pra compartilhar. Só você entrar na página. Você não tem que procurar, não. Não, onde que eu entro? Gente do céu, ele não sabe onde que entra na página. É aí? Ah, tá. Oi, Rose, boa tarde. Já compartilhou? Obrigada, Rose. Ó, secou. A gente finge que esfriou, né, gente? Sempre quando vai repassar a tinta, espera dar uma esfriadinha no MDF. Vou passar mais uma camada, que eu quero que fique bem clarinho. Depois da goma laca, eu poderia ter passado uma base branquinha aqui para cobrir mais rápido, mas minha base branca acabou, então eu tô vindo direto com a tinta. Tá em cima da goma laca. Então eu vou pintar para ficar mais clarinho. Eu não quero nem compartilhar, pra te falar a verdade. Aqui pra você ver. Só que aí você tem que ir um por Mentira. um. Eu falei que é compartilhamento geral, sabe? Uai. Gente, peraí. Aqui no meio. Não quero nem compartilhar geral. É, no meu foi. Foi na onde? Para mim, pro meu perfil. Saiu da página e foi pro perfil. Você é doido, esse Facebook é deixar nem compartilhar mais? Por isso que eu tô pensando em parar de fazer live aqui no Face, gente. Esse Facebook tá muito chato. Nossa senhora, haja saco. Oi, Maria Iracema, boa tarde. Nina, o seu tá igual o meu, né? Nossa, o meu. Gente, tem um monte de gente que sumiu do meu Face.
Porque não aparece mais assim no feed, sabe? Daí eu fui lá olhar umas pessoas que eu tava sentindo falta assim. Olhei, eu ainda era amiga da pessoa, beleza. Mas não aparece nada pra mim, não sei por quê. O Face fica repetindo sempre as mesmas pessoas lá no feed. Tô com vontade, sabe? É fazer live só pelo YouTube agora. Pelo YouTube ou pelo Instagram. Porque aqui no Face tá muito ruim. Oi, Dailo, boa tarde. Pois é, Iracema, é o que eu tô pensando em fazer. Ó, vou passar mais uma demão. Vai ser três demãos aqui pra ficar bem mais clarinho, ó. É o que eu tô pensando em fazer, Iracema. Só que pra mim fazer a live por lá, vocês têm que se inscrever lá, né, gente? Pra mim fazer live por lá, vocês têm que se inscrever lá. Gente, o bebê tá aqui, tá? Ele não morreu, não. Ele só tá tentando compartilhar. Então, tenta ser pecado, viu? Depois você compartilha, depois que acabar eu compartilho, vai ler os comentários. Subindo para o céu eu vou. Gente, essa semana eu fiz umas caixas aí de encomenda que eu peguei, postei lá no Instagram uns videozinhos nos stories. Quem viu, me fala aí se gostou. Quem não viu, depois vai lá ver, que eu acho que já tá vencendo 24 horas de umas lá que eu postei. Pra servir de inspiração pra vocês, tá? Ó, cobriu bem. Passei três camadas, porque eu não tinha passado um fundo claro aqui de base, tá? Só a goma laca. Mas se eu tivesse passado um fundinho claro aqui, duas mãos bastava. Bebê, dá boa tarde pra Dailma Claudino. Dei agora. Maria Iracema, vai lá pro YouTube! Oi, Sirlei, boa tarde! Ah, ela no Instagram, né? Postei uns stories lá mostrando as peças que eu fiz, gente, que é bem simples, mas ficou bem bonitinha. Usei carimbo lá. É, depois eu vou fazer uma live com carimbo. Fiz um carimbo matizado lá com duas cores, ficou bem bonitinho. Aí postei lá no Instagram nos stories mostrando os detalhes. Quem quiser ir lá se inspirar, fica à vontade. A Sana tá te dando uma ideia pra você fazer no mesmo momento no YouTube e no Facebook. Tem jeito? Tem, ó. Só pegar o celular e fazer eu. Com dois celulares. A Ione Patrícia, essa placa é pra quem? É pra mim! Já tá à venda, hein? Nossa, agora tudo é pra ele, né, gente? Meu Deus. Gente, então, ó, um fundo pérolazinha, bem clarinho. Como eu falei, pode ser qualquer cor aí, um porcelana, uma areia, um mineral, um branco. Esse Leide, boa tarde. Vou só rapar aqui pra não desperdiçar, gente. Rolinho na água. Ai, Fátima, ele faz é hora. Oi, Michelle, boa tarde. Chegou agora e compartilhou, obrigada. Olha, gente, fiz aqui. Vou pegar uma lixinha fininha aqui. Só vou dar um tapinha nela aqui, assim, ó. Só pra dar uma tiradinha na aspereza, tá? Do bolinho. É, bebê, você pode mudar de canal mesmo. Tem que estar hoje. Duvido que todo mundo que eu compartilho chega. Pergunta às vezes se chega, que a próxima não chega. Gente, olha, vocês acham as lives da Nayara no momento que chega a indicação ou vocês que sabem que é 2 horas? Provavelmente é essa que sabe que é 2 horas. É isso mesmo. Oi, Lu, boa tarde. A Clenar colocou aí, o link do YouTube. Obrigada, amiga. Gente, a Clenar colocou o link do YouTube aí. Deixa eu tentar fixar ele aqui.
Ô, Maria Cris, eu não faço coleção não, sabe? Nós vendo tudo. Gente, tá aí, ó, depois vocês vão entrar. Vamos fazer o um leilão! Olha, gente, o link fixado aí do YouTube. É só clicar nesse link aí, ó, que cai direto no YouTube, tá? Ananara, tem curso eu ler aqui, você põe? Gente, pintei de pérola aqui o fundinho. Aí eu escolhi três cores metálicas novamente. Semana passada a gente trabalhou com tintas metálicas. Hoje a gente vai trabalhar de novo. A Sandra diz que recebe o comunicado da live. É, a gente vai trabalhar então com tintas metálicas novamente. Hoje eu vou usar a cor ouro metálica, a cor bronze metálica e a cor porcelana metálica, tá? Semana passada a gente usou porcelana, vou usar hoje de novo. Então vão ser três cores metálicas: porcelana, bronze e ouro. E o gel para matizar, pra gente fazer um matizado aqui bem. Acho que eu vou precisar de outro ouro, que esse aqui tá tão pouquinho, meu bem. Pega esse amarelo ali atrás de você, ali, ó. Bebê, a Nina disse que eu tô querendo vender e pega com Esse amarelo dinheiro. pequenininho, primeiro de todos. Isso. Deixa eu ver se é o mesmo aqui. Não é o mesmo, não, mas eu só tenho esse Bebê, ouro dá uma boa aqui. tarde pra Neide Coplin. Oi, Neide, boa tarde. Eu acho que esse ouro meu não vai dar, gente. Agora que eu tô reparando isso. Não, vai dar. Urra, tem muito A aqui. Sandra também, só na hora que chega a notificação que ela consegue. Gente, então até que vai, então, né? Mas vamos compartilhar uma para outra aí para essa live crescer. Antigamente essas lives eram tão poderosas, era tanta gente na sala, fica uma aula animada, uma aula mais gratificante para a professora ver que a sala tá cheia, ela fica empolgada, gente. Você empolga, bebê? Oh. Oh! Gente, então, ó, ouro, bronze e porcelana, tudo tinta metálica, tá? Essas cores maravilhosas da cor fix. Gel para matizar. Vou lavar um Bebê, pouquinho aqui. a Márcia Cristina. Para que usar verniz vitral ou vidro líquido? Devo proteger papel impresso a laser com goma, laca incolor? Sim, porque senão você vai manchar seu papel. Então, sempre quando for vidro líquido, colocar essas coisas mais que é mais forte, em cima de papel, protege o papel com goma laca primeiro, tá? Gente, um pincelzinho aqui, eu só vou molhar ele aqui na água, porque senão você vai manchar todo o seu papel. Molhei aqui na água, aí vou pegar minha plaquinha aqui. É, eu ia fazer essa técnica aqui com aquele pincel chamois, né? Aquele que eu já usei aqui algumas vezes. Que eu fiz uma caixa ontem, postei o vídeo dela no Instagram e o pessoal me perguntou: ah, e se eu não tiver o pincel chamois, como que eu faço? Aí, então, pra mais ou menos simular, eu vou fazer com plástico, que, né, não vai ficar igual, mas fica parecido, que a gente pode enrolar não, amassar o plástico assim, ó. A gente amassa bem o plástico e vem batendo ele aqui, tá? Então a gente vai meio que substituir aquele pincel chamois. Deixa eu pegar o meu aqui Bebê, boa pra mostrar. tarde para Rosa Faramílio. Oi, Rosa, boa A tarde. Sandra, você não tá vendo? Tá escrita acima do meu nome, compartilhador? Sandra, Sandra, Sandra. É que compartilha, né, Sandra? Muito bem, Sandra. Ó, esse pincelzinho chamois aqui, ó, eu usei ele na caixa que eu postei ontem e fiz um videozinho mostrando eu fazer na caixa lá. Eu te recebi perguntas: ah, e se eu não tiver o pincel, né, o chamois, como que eu faço? Então, foi o que eu respondi lá para as meninas. Pode usar um plástico. Você amassa o plástico aqui assim, ó. Deixa ele bem amassadinho e vem batendo ele. Não fica exatamente igual, gente, mas dá para substituir, tá? Aí é o que eu vou fazer aqui agora. Bebê, em homenagem à Sandra, que ela compartilha, eu vou até cantar uma música pra ela. Então, tanto que eu tô bebendo uma água. Sandra, Sandra, Sandrinha. Sandra, Sandra, Sandrinha. Tem essa música, bebê? Não. Tem. É preta, preta, pretinha. Ah! Ah, é preta. Minha sobrinha. Preta, preta, pretinha. Boa tarde, Rosa, tudo bem? Gente, então a gente vai substituir, tá? Então, ouro, bronze e porcelana. Vou molhar meu pincel aqui no gel para matizar. Bem, essas coisas é bonita, hein? Parece que esse Lindas. portal metálico. Aí eu vou vir aqui no meu. Eu vou precisar do plástico, deixa ele aqui. Esse plástico seu tá muito seco. Mas é esse mesmo. Ah, gente, detalhe, ainda bem que ele falou. É um plástico mais durinho, tá? É, isso aqui é plástico que vem
quando eu compro papel de scrap, que aí eu pego vários papéis iguais, e é aquele plástico que tem nas lojas lá que o papel de scrap fica dentro, tá? Então, como eu faço as flores de scrapbook, então às vezes eu compro, tipo, vou lá e compro um pacotinho fechado de folha. Então, esse plástico aqui é aquele que guarda o papel de scrap, que ele é mais grossinho. Sacola eu não gosto muito, não, porque é muito mole pra fazer isso. Bebê, a Sandra falou, canta, o bem atrai o bem. O bem atrai o bem, o mal atrai o mal, cantando para a Sandrinha. Pedi o ritmo. Ó, gente, vem com o pincel aqui, ó, pra lá, pra cá, de qualquer lado, no porcelana. Agora eu vou vir aqui no ouro e vou meio que, ó, aí, só... Aí, galera, olha essa lava aqui, é top. A Nara é... A Nara é a raida... Ela é a rainha das... Das... Vamos ver o quê. Você é a rainha das técnicas. Ah, saiu! Tô longe disso ainda. Gente, a Naya é a rainha das técnicas. Todo dia ela chega aqui com a técnica nova. Ela só não prega papel. Se fosse fazer cachorro, é só pregar papel no trem. Mas como eu não faço cachorro, eu estou aqui! Hoje ele tá cantando, né? Boa tarde pra Bispa Luzinete! Oi, Bispo, boa tarde. Tava sumida, hein? O nomezinho dela tava sumida aqui das lives. Olha, gente, é só uma misturinha aqui bem horrorosa que fica assim. Olha pra você ver que é esquisito que fica. No começo fica feio, hein? É. Mas aí agora, ó, eu vou pegar meu plástico. Tanto eu posso amassar e colocar ele inteiro e carimbar. Mas, ó, pra a gente pegar e meio que dar uma substituída no pincel chamois. Amassei meu plástico bem amassado e vou vir fazendo isso aqui, ó. Bebê, a Dayuma, te admiro muito, bebê, por você estar valorizando o artesanato da Nai. Meu marido chama minhas coisas de artesanato de bagunça. Nossa. Tem vontade de matar ele. Não, mas que também é bagunça. Seu nariz. Olha, gente, que lindo que fica. Ficou muito bronze, porque o bronze é muito escuro e eu pus demais. Mas dá pra consertar? Dá. Bebê, a Regina Bassa escreveu. Vou compartilhar. Ah, cheia de gripe. Cheia de gripe. Hã? Ela tá gripada? Tá. Melhoras, Regina. Nossa senhora, não dá pra ficar gripada. Boa tarde pra Salete Maria. Oi, Salete, boa tarde. Maria Cristina, a Naya arrasa nas lives. Obrigada, Cris. Cris, ela é a rainha das lives. Olha, gente, bebê menos. Olha como que fica, tá vendo? Só que eu achei que ficou muito bronze, né? Deixa eu lavar meu pincel aqui pra limpar a cor. Porque o bronze é escuro e eu bebê, coloquei demais. Passa a dúvida da Bispa agora. É agora, hein? Eu nunca sei, Nay, o dia das suas lives. São tantas que eu fico perdida. Não, mas eu faço só uma. Hoje as meninas me chamaram, mas eu amo suas lives, principalmente o bebê, que ele é lindo. Ah! Nossa senhora. Bispa, mas eu faço só uma, tá? É toda sexta-feira, 2 horas. Bebê, essa última parte que a Bispa falou aí, eu empolguei. Não, eu sei, te conheço. Eu empolguei. Ela não falou que eu sou lindo, mas ela falou aí das lives. A minha é toda sexta-feira, 2 horas, só. Não faço mais de uma vez na semana, não. Ó, coloquei mais pérolazinho dourado aqui, porque eu achei que ficou muito bronze. Eu queria mais claro. Bebê, aí venho batendo plástico, normal. A Gisele falou que se fizer com plástico bolha também fica massa. É, eu já fiz, tem live minha daquela placa Tarefas da Casa. Tarefas da Casa, que eu fiz com plástico bolha. Bebê, a Cláudia Trovão compartilhou. Obrigada, Cláudia. Diretamente de Colômbia, Medellín. Abraços da Maria Isabel. Maria Isabel, beijo pra você. Tá lá em Colômbia, hein? Chiquérrimo. Chique, hein? A Neide Sussão, boa tarde. É Rio de Janeiro. Boa tarde, Neide. Eu amo as suas lives. Obrigada. O Rio de Janeiro continua lindo. Alô, alô, Terezinha. Alô, alô, Terezinha. Aquele abraço. Ai, hoje você acordou cantarolando, né? Falando. Olha, gente, aí eu vou só batendo, tá vendo? A Bispa, são tantas as outras meninas. Ah, tá. Eu sou terrível.
E quem não é? Ó, só bati aqui, ó, e pronto. Quem não quiser fazer com plástico, faz com o pincelzinho chamuá e vai batendo aqui, criando a textura, tá? Bota esse plástico pra lá. Agora a gente vai secar. A Regina disse que pegou o gripe do filho dela. Não, Regina, mas se Deus quiser, rapidinho você vai estar boa. Bebê, boa tarde pra Cris, lá de Criciúma. Boa tarde, Cris, seja bem-vinda. Vamos secar. A Sandra Machado, Rio de Janeiro. Ela chegou aí. Ah, aumenta o alimento, Sandra Machado. O Rio de Janeiro aumentou 84% de Covid-19. Nossa Senhora, misericórdia. Mas você também viu as praias lá? Puta que pariu. Como tem o gel aromatizado, demora mais um pouquinho pra secar, tá? Eu coloquei muito bronze, eu não queria tanto bronze assim, mas ficou bonito. Gente, tinta metálica é muito linda, né? Só ela assim, ó. O brilho que dá já é top, topíssimo. Boa tarde para Margarida Inácio. Oi, Margarida, boa tarde. As calorão. A Neide Copley, também acho. Sou do Rio... Não, amo esse rio e sou gaúcha. Moro em Angra dos Reis. Ah, em Angra dos Reis é tão lindo, né? Ai, Angra dos Reis... Ah, não, mas foi em Búzios, foi entre vocês, não. Mas não, é vocês mas também. Mas passou lá, mas subiu a serra. Como tem o gel pra matizar, gente, a camada ficou grossa e demora mais pra secar mesmo, tá? Esse trem, quando tem uma texturinha maior, assim, camada de tinta, é bom deixar secar no sol. A Sônia falou que essa placa vai ser chamada de homem. De quê? Homem. Serem homem mesmo? Enquanto ela vai esfriando aqui, eu vou... Bebê, a Bela Félix. Boa tarde a todos. Nai, me Boa fala tarde, um pouco Bela. Do gel. Esse gel que eu usei aqui deve ser. É o gel médium para matizar. Esse gel aqui, ele retarda a secagem da tinta. Então, toda vez que você quer fazer um efeito, que você vai passar a tinta, mas você vai vir trabalhando qualquer efeito em cima da tinta, para a tinta não secar rápido e você ter tempo de fazer o trabalho, você mistura o gel para matizar. Então, suponhamos que você vai fazer um falso jeans, que é aquela técnica que a gente pega a calça jeans e carimba na tinta, né? Então, até você passar a tinta, espalhar a tinta na caixa toda, vir com a calça e carimbar, se tiver muito quente, né, por exemplo, a tinta pode secar e você não consegue fazer o efeito. Então, o gel, ele retarda a secagem da tinta para você poder trabalhar algum efeito em cima dela. Né, igual aqui, eu passei a tinta e vinha carimbando, então eu usei o gel para retardar. Se você quer fazer um nó de madeira, por exemplo, né, vai catar o carimbo nó de madeira lá, põe um pouquinho de tinta, um pouquinho de gel na tinta, passou a tinta com o gel, dá tempo de você vir carimbando o nó de madeira. Então é para retardar a secagem da tinta para você trabalhar com ela. Bebê, repete o nome do pincel aí, ele é chamois? Chamuá. A Gisela tá falando aqui que é pituá. Não, pituá é isso aqui, ó. Isso aqui é um pincel pituá, né, de fazer estêncil. Esse aqui é o chamuá, que é um pincel da Rolo Arte Pigmeu para você trabalhar um efeito como se fosse falso couro. Isso, fala para que serve. Né, tipo falso couro. Você cria aquele efeito ali, ó. No Instagram eu postei um videozinho fazendo esse, só que eu acho que já saiu, porque dura 24 horas só. Então quem não me segue no Instagram perdeu essa dica lá. Mas o pincel... Perdeu! O pincel pituá é o de fazer estêncil. O chamuá é esse da Rolo Arte Pigmeu pra trabalhar efeito. Você vem batendo ele aqui, ó. É um pincel de couro. Bebê, ó. A Sandra Machado. Bebê,
pago 5 mil reais nessa placa, hein? Dou ele uma dole duas. Mas, até é doido. Sério, da bobeira não, só 150 tá indo, ó. Pra que 5 mil? 150, ainda eu pago o frete pra você. Ei, ai, gente. Como você vai vendendo as coisas que não é sua assim? Ai, você falou que ia me dar ela, bebê. Deixa eu só recolher não, mas aí aqui. Minha proposta foi muito baixa, não foi, bebê? 150 ainda pago o frete? Boa. Você bebeu? Deixa eu recolher a tinta aqui, gente. Pera aí. R$5.000 que ela falou aqui, né? Se você achar essas notas de réis aí, tá vendida, hein? Tá vendida, se você achar. Quem coleciona a nota antiga é você, não sou eu, não. Olha só, a Sandra que falou. R$5.000 tá valendo. O Marcinho pintou, tá me ligando aqui. Agora não. Marcinho pintou? Pintou? Deixa eu só limpar aqui, gente. Marcinho pintou, não vou te atender agora, não. Boa tarde pra Rita Cássia. Oi, Rita, boa tarde. Seja bem-vinda. Compartilha aí pra você ver do início. Compartilha igualzinho a Sandra Machado, que falou que compartilhou. Gente, enquanto a minha plaquinha vai secando ali, ó. Só que agora eu acho que meu... A Sandra falou que 5 mil réis pra hoje é 5 reais. É, como que aquela mulher fala? Não vou nem comentar. Também pega uma caixinha de pó de embosa ali pra mim, por favor. Pega lá. Qual que você quer? Primeiro, onde tem meu carimbo aí, ó. Gente, eu vou, enquanto minha plaquinha vai acabando de secar bem sequinha aqui e ela vai esfriando, que ela ficou bem quente, eu vou fazer um emboss aqui na frase, home sweet home. Aí é o seguinte, eu vou fazer igual eu fiz nessa aqui, ó, duas cores, uma clara e uma mais escura. É, eu fiz aqui só pra testar. Aí é o seguinte, normalmente quando a gente vai fazer um emboss, não precisa de pintar o aplique. Você já pode vir com o emboss aqui direto, fazendo pó aqui em cima do aplique cru, tá? Mas essa cor que eu vou fazer aqui, ó, que é o branco perolado, que é esse emboss aqui branco perolado, é, eu fazendo ele em cima do aplique cru, ó, a gente consegue ver que tem um emboss, mas eu consigo ver o MDF. Tá vendo que ele ficou meio que transparente? Porque eu não pintei o aplique, eu vim direto. Agora esse aqui eu já vim direto também, ó, já cobriu bastante. Mas o branco perolado não cobre se você não pintar. Esse aqui, ó, eu já pintei. Olha a diferença, é o mesmo pó de emboss, ó. O mesmo pó de emboss branco aqui, ó. Olha como que aqui ficou transparente e aqui ficou mais branco, tá vendo? Então, quando for usar essa cor aqui, ó, branco perolado, que é mais clarinha, aí você pinta seu aplique de clarinho primeiro pra depois fazer um emboss em cima. Porque senão vai ficar meio transparente. Vocês conseguem ver a diferença? E é o mesmo pó, ó. Só que aqui, ó, ficou transparente e aqui já ficou branquinho. Então, a gente vai e pinta primeiro. Então, como eu vou fazer ele com duas cores, eu vou dar uma pintadinha aqui com o próprio pérola que eu pintei o fundo, só pra dar uma corzinha nesse aplique aqui, pra eu poder jogar o pó de emboss em cima dele, tá? Bebê, a Gisele tá falando pra você guardar seus vídeos no IGTV, pra ficar guardado. É, não, esses é nos stories lá, que dura 24 horas. Não, o IGTV fica pra sempre. Então, mas os que eu postei foi nos stories. Eu sei, mas pra gravar o IGTV lá no caso, ele tem que ser gravado... É, na câmera. No Instagram, não é? Não, é, mas tem muito vídeo no IGTV lá. Só que esses que eu postei lá foi nos stories mesmo. Nossa, mas agora o IGTV aceita live de 4 horas. Tem gente gravar aí, você joga ele pro Instagram? Tem gente fazer a live no Instagram também, não tem? Tem. Só que a janela não é desse jeito aqui não, né? Não sei o que eu fiz lá. Ó, gente, pinta, vou pintar aqui só a metade, porque eu vou fazer ele com duas cores. Tipo, fazendo uma fusão das duas cores aqui, tá? Então, vou pintar. Passar mais uma. Escravos de Jó. Jogavam cá. Isso só porque o pó de emboss que eu vou usar é branquinho, tá? Mais clarinho. Então, por isso que eu tô pintando só a metade do aplique. Bebê, aqui, sua explicação tá tão ótima que ninguém pergunta nada, ninguém fala nada. A Gisele te deu uma sugestão aí de placa com vermelho e dourado pra aparecer mais.
E Natal, né? Natal tá aí, né? Ai, gente, Natal, falta um mês pro Natal, menos de um mês. Escravos de... O que você vai me dar de presente de Natal, bebê? O que você quer ganhar? Não, o que você quer dar? Não, o que você quer ganhar? Não, o que você quer dar? Presente a gente fala o que a gente quer ganhar, não. Pois, eu vou falar o que eu quero, meu filho. Vai... Não, já não me dá qualquer coisa. O que você quer ganhar? Depois eu te falo. Não, pode falar, é ao vivo, que eu, se dependendo, eu dou. Dependendo, eu não dou. Não, você vai me dar sim. Ah! Quando não era, fala isso, você já pode saber que já levei uma chibatada. Vai me dar o que eu quero. Uhul! Gente, ó, tem que esperar os trens esfriar, tá? O soprador, ele é muito quente. Se a gente vem pintando em cima do MDF quente desse jeito, a pintura mancha todinha. Então, por isso que a gente fala assim, ah, é secou, espera esfriar. E como o soprador é muito mais quente que o secador... Gisele, por causa das lives dos cantores, agora aceita 4 horas. Você pode fazer uma live de 4 horas. Ué, no Instagram que você faz? As lives não, no Instagram? Não, no YouTube. Também, no Instagram, agora você pode ficar 4 horas ligado no Instagram direto. Gente... Antigamente era só 60 minutos. Eu ia fazer com esse tom de emboss aqui, ó. Mas como aqui eu coloquei muito... Coloquei muito bronze aqui, eu acho que vai meio que sumir. Deixa eu ver. Não, mas não vai não. Depois eu passo Escravos um caixinho. De jogar. Vou fazer com essa mesa. Jogava um caixinho. Então eu vou usar o pó de emboss branco perolado. Ou eu posso usar um pra sobressair aqui, bebê. Tira, bota. Pera aí, gente, que eu tô vendo se eu mudo o pó aqui. Bebê, suas explicações são tão ótimas que ninguém pergunta nada. Que tá aí eu vou mudar, gente. Maravilhoso. Vou fazer esse outro pó de emboss aqui. Vamos ver se vai prestar. Se não prestar, não prestou. Se prestar, prestou. Ó, gente, então aonde vai ser o branco perolado, eu pintei com a cor clara, tá vendo? Aí agora a gente vai fazer o emboss aqui, ó. Vou pegar minha carimbeira pra emboss. Como eu já falei várias vezes, quem não tiver a carimbeira, pode usar a glicerina. Ó, aqui tem glicerina, mas o meu líquidozinho acabou, então eu vou usar a carimbeira. Eu tenho que comprar mais pra colocar aqui. Comprei essa carimbeira aqui, ó, numa loja que faz carimba, que vende carimbo em Patos. Comprei ela nova, comprei a glicerina, despejei a glicerina aqui e uso ela pra fazer o emboss também, tá? Tem live minha usando ela. Mas aí hoje eu vou usar o carimbo aqui, ó. Bebê, me dá aquela folha cinza ali, ó. Bebê, dê boa tarde pra Vânia Cunha. Oi, Vânia, boa tarde. Essa folha cinza. Isso. Bebê, eu vou ali arrumar um pão pra me comer. Não, espera aí. Não, tá na hora de me alimentar. Ó, bato o carimbo aqui. Coloco bem pra não falhar em nada. Eu não tenho aquela bandejinha coletora chiquérrima, então eu uso papel de scrap mesmo. Aí eu vou vir aqui, ó. Aonde tá... Deixa eu só conferir se tá o líquido em tudo. Aonde tá o pozinho... Pera aí, gente. Vou colocar aqui pra despejar lá. Silene, boa tarde. Vânia acabou de compartilhar, obrigada. Fazendo isso aqui mesmo. Aonde tem um negocinho aqui claro, eu vou jogar o pozinho branco. Olha, pode despejar bastante, porque aí vai devolver, então não vai desperdiçar nada. Bato aqui. Devolvo o pó pro copinho aqui, ó. Tá vendo? Não tem a bandejinha, mas o papel faz a mesma coisa. Solange, boa tarde. Aí eu volto com ele pra cá e na outra metade eu jogo a outra cor que eu quero. Que essa cor aqui é um cobre. Acho que vai destacar mais ali. Opa, tem empedrado aqui. Ó, joguei bastante. Aí eu venho, dou uma batidinha. Veja onde que eu posso jogar mais aqui, ó.
E vai ficar com as duas cores assim, gente. Aí deixa eu devolver aqui. Aí eu sempre uso uma folha assim que me facilita. Oi, Adriana, boa tarde. Me facilita guardar o pó. Põe lá, bebê. Aí agora eu venho com o soprador. Eu não tenho soprador, aquele soprador pequenininho próprio pra emboss, tá? Eu faço com o meu mesmo, que é esse aqui, ó. Aí muita gente fala assim, ai, dá certo com ele? Dá. Só que como a potência dele é muito forte, você não pode encostar muito próximo, porque senão vai queimar o emboss, vai borbulhar demais. Então dá pra fazer com esse soprador maior aqui, porém você não fica tão encostado, tá? Você não fica tão próximo do emboss pra não queimar. Vocês estão conseguindo ver aqui, ó? Bebendo, boa tarde pra Adriana. Oi, Adriana, boa pra tarde. Pra Thelma Roberi. Thelma, boa tarde. Eu falei boa tarde pra ela. Pra Sol Thelma, não. Costa. Oi, Sol, boa tarde. Olha, gente, agora eu venho esquentando aqui. Gente, vamos tomar café? Café com leite, pão de sal. Olha, não tô tão próxima e ele já começa a fazer o efeito, ó. Porque como é muito quente, ó, ele vai esquentando. Ai, bem esquenta, gente. Aí a gente vai fazendo o efeito com ele aqui, ó. Então, quem não tem aquele soprador bonitinho, aquele mais, aquele pequenininho próprio pro emboss, consegue fazer tranquilamente com esse aqui, tá? Nossa, olha o branco que lindo. Ele dá um brilho esse branco, gente. Bebeda, boa tarde pra Luciana. Oi, Luciana, boa tarde. Só que para fazer o emboss clarinho, pinta com a cor clara, tá? E os outros, as outras cores mais escuras não precisa. Nossa, bebê, eu comendo pão de sal, aí vem a Fátima Diniz, né? Bebê, estou comendo pastel de queijo com caldo de cana. Vontade de comer garapa? Talvez, né? Amanhã tem? Lá na Feira Livre. Olha, gente, como que fica bonita as duas cores, tá vendo? Né? Uma cor entrando na outra aqui, ó, não ficou aquela linha marcada. A gente... Deixa eu mostrar mais de perto, se vocês conseguirem ver. Tô pegando aqui porque tá quente, ó. Não ficou aquela cor, a divisa, mas fica uma cor entrando na outra, tá vendo? Fica bem bonita assim, ó. Suzana, boa tarde. Olha que lindo, boa gente. Boa tarde pra Elizabeth. Elizabeth, boa tarde. Nossa, olha quem chegou, bebê. Sandra Popolin, Catarina Estasiano. Oi, Sandra, amiga, boa tarde. Oi, Sandra, amiga, boa tarde. Estou morrendo de saudade de você. Gente, olha como que fica bonito. Agora dá pra me pegar. A transição das cores aqui, olha. Tá vendo? Deixa eu ver se assim fica bonito. Bebê, a Nina falou, precisamos de emboss mais barato. Nina, esses aqui, como eu já falei, esses meus é da Toque Cri, mas infelizmente, não sei por que, saiu de linha. Eles não fabricam mais, mas era baratinho. Quando eu comprei esse aqui, eu paguei 12, 13 reais no potinho, ó. Mas é da Toque Cri. Gente, faz uma hashtag aí, ó, hashtag Toque Cri pode emboss. Quem sabe eles voltam a fabricar. Porque todos os meus que eu tenho aqui é da Toque Cri, que aí quando eu comprei as cores que tinha lá, olha... Bebê, então, a Ana só que quer infelizmente saiu de linha. A Ana quer saber qual que é a cor do pó de emboss que você usou. Usei o branco perolado, que é esse aqui, ó, branco perolado, e o cobre. Olha. A Cristina, nunca usei esse pó, ele meio derrete na peça. Isso, ele põe o ar quente do soprador, meio que faz ele derreter e emborrachar, entendeu? É chique até. Usei o branco perolado e o cobre, tá? Gente, sobe uma hashtag aí, Toque Cri, queremos pó de emboss, quem sabe eles voltam, né? Oi, Sol, tudo bem com você? Eu estou ótimo. Olha, vai ficar aqui. Acho que apareceu mais do que o outro. E enquanto vai esfriando tudo ali, vou pegar minhas rendas lindas e maravilhosas da Oriana Reis. E agora vocês encontram no ateliê da Vijansen. A Cristina perguntando se derrete na peça. Isso, Cristina, ele emborracha. Porque quando a gente põe o pó, agora eu posso pôr a mão aqui, ó, ele não vai sair. O pozinho, ó, esse lado aqui, ó, esse lado aqui é o preto. Isso aqui eu fiz um dia que eu fui na TV, fiz aqui pra mostrar, depois usei pra fazer o teste aqui.
Ele é um pó que quando você põe ele na carimbeira, né? Essa carimbeira faz ele grudar. Aí você joga o pozinho com o ar quente do soprador, ele derrete, ele emborracha. Então ele fica emborrachadinho assim, ó, e com um brilho maravilhoso. Ele fica com um brilho muito bonito. Vocês vão conseguir ver aqui o brilho dele, ó. Aí, gente, como eu tava falando, as sendas da Oriana, todo mundo já conhece a qualidade, né? Maravilhosa. E agora vocês encontram no ateliê do Davi. Então, quem quiser comprar as sendas da Oriana, é só chamar o Davi Jansen e a equipe dele lá no ateliê, que é eles que estão vendendo, tá? Essas rendas vão ficar as duas aqui, ó. E eu devia ter pintado pelo menos uma, né? O Pra tirar. bebê está muito comportado. Eu acho melhor chamar o Edson. Nossa, Nayara, o Edson está com um fã-clube, hein? Olha pra você ver que chique, hein? Todo mundo hoje na live tá... Edson, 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 Edson. Uxa, famoso, hein? Vou colocar elas em cima de um. Eu vou pintar aqui mesmo, depois que eu colo, eu ponho em cima do plástico. O branco perolado. Vou pegar um pincelzinho pituar. E vou só, ó, dar batidinhas aqui para poder pintar ela, tá? Bebê Cristina. Ah, tá. Gostei desse pó. Vou ver se acho dele aqui na minha cidade. Então, Cristina, esses que eu uso aqui são da Toque Cri. É, mas tem de outras marcas aí. A Toque Cri, saiu de linha, eles não fabricam mais. Mas você encontra de outras marcas aí, tá? O bom desses da Toque Cri é que era barato, né, gente? Então a gente podia comprar várias cores. Bebê, a Luciana tá falando aí. Aqui ela é do ateliê do David Jansen. Ah, Luciana Escócia. Oi, Lu, boa tarde. Ó, gente, quem quiser ver sobre essa renda aqui, ó, essa não, né? As rendas de biscuit, chama a Lu aí, que ela trabalha lá com o Davi, ela mostra pra vocês, tá? Bebê, Além dos produtos da olha quem tá Confins. aí, a rainha lá do Cabo Frio. Oi, Djalma, boa tarde. Djalma! E com vocês, Djalma! Vou pintar o finalzinho aqui, porque esse finalzinho que eu vou descartar ele. Muito bem, Nina, você também tá no meu coração, hein? A Maria Luísa compartilhou. Obrigada, Maria Luísa. Olha, gente, bati o porcelana. Ó, uma camadinha só. Deixa eu aproveitar aqui e bater na outra. Já deu uma diferença boa de cor ali, ó. Uma boa tarde para Josiane. Oi, Josiane, boa tarde. Pintar com o pituar assim é bom que já pinta mais rápido, ele já entra aqui tudo, ó. É um pincel mais durinho. Mas quem quiser pode pintar com rolinho também. Eu prefiro pintar com Bebê, a Djalma tá pituar. perguntando se eu elevei ela para categoria de rainha. Djalma, você é a rainha master Do bolo e do do suspiro. vôlei do suspiro de Cabo Frio, a rainha master. A Salete, agora pode ir embora, importada, está muito alto o preço. Pois é. É difícil, né? Gente, Esse da mas Toque hoje está Cri. tudo muito caro. Tá. Agora vocês entram no açougue. Olha, você não. Eu entro no açougue, eu saio já até com o coração disparado. 26, 28, 35 um quilo de carne. Deus, pai! Tudo tá caro, né, gente? Infelizmente. Aqui em casa agora vai ser assim, ó. Segunda-feira, frango amarelo. Terça-feira, frango frito. Quarta-feira, papinha de frango. Deus me livre. Quinta-feira, escaldado. Sexta-feira, frango assado. E sábado, bife de frango. Aí você vira vegetariano, aí você para de comer carne. Nossa, a única coisa que dá pra comprar hoje é linguiça. Olha a linguiça, R$ 12,53. E frango. Frango aqui na minha cidade custa um peito de frango R$ 9,99. Gente, secar a renda com o soprador é bem assim, ó. Tem que tomar muito cuidado, porque o soprador, como ele é muito quente, a renda é muito fininha, ela amolece demais, tá? Então, o ideal é deixa secar sozinho ou vem com o secador no frio. Porque Bebê, ainda mais essa aqui, que o modelo dela é muito delicado, no soprador ela vai meio que amolecer muito. a Cristina. Nai, se eu quiser fazer essa técnica com pó em vidro, funciona? O pó de emboss, sim. Só que para fazer o emboss, você precisa disso. Você precisa da carimbeira e do pó. E do soprador, né? Então, o emboss, você pode fazer ele em qualquer superfície. Você tem nesses três,
produtos aqui, ó, beleza. Só que aí quem não tiver a carimbeira, porque também ela é um pouco mais cara, a pessoa, ah, eu não quero gastar com a carimbeira. Tem a opção, que eu descobri isso no YouTube, tá, gente? Não fui eu que inventei isso, não. É, desculpa, achei num vídeo no YouTube. É, pega uma carimbeira crua aí, que você compra ela nova, sem nada, e coloca glicerina. Glicerina é aquele liquidozinho que a gente compra no supermercado, fica ali naquela seção de sabonete, acetona, óleo de banana, que é esse trem lá. Glicerina vegetal. Você coloca a glicerina aqui, ó, e usa a carimbeira, né, normalmente como se fosse essa aqui, ó. Já fiz várias vezes aqui na live e dá certo, tá, gente? Inclusive, tenho peça aqui em casa que eu fiz o emboss com a glicerina e tá ali até hoje normal. Então, dá super certo. E a glicerina custa R$ 4,00 um vidrinho de... É 100ml que tem acetona? 100, né? É. Um vidrinho de 100ml custa R$ 4,00 e rende muito. Então, fica mais barato, tá? Substituindo essa carimbeira. Agora, o pó de emboss não tem como substituir, não. Tem que ser o pó de emboss mesmo. Bebê, a Gisele. Bebê, você não viu meu comentário. É meu aniversário do Edson, do Silene. Você já comprou o presente dele? Ah, mas faz mais a perto da minha mãe, hein? É... Gisele, o presente que eu vou dar pra você é um abraço de urso nele, por trás, assim, por trás. Ó, pegar um plásticozinho aqui, aí a minha renda, eu vou colar ela aqui, as duas, né? Você cumprimentou a Gli, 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 Gli. Oi, Gli, Gli, boa tarde. A Gli falou aqui no cumprimento. Ei, Gli, você entrou e não falou oi, uai. A Gli falou, nossa, até tá barata, que um quilo de carne tá 46 alcatra. Gli, mas essas carnes que eu te falei é carne de segunda. É maçã de peito, essas carnes. Uma carne igual essa de alcatra aí aqui na minha cidade deve estar uns R$ 80. Ai, mas que boca. Você burricido. Crua! Pra você comer ela assada, você tem que deixar seu carro lá. Você deixa o carro, deixa a mulher. A Nara já ficou no restaurante às três. Nariz. Gente, cola branca. Aí eu vou passar com um rolinho aqui, ó. Na renda. Boa tarde pra Linete de São Lourenço. Linete, boa tarde. A Linete tava sumida ou você que não tava lendo o nome dela? Ah, ela tá sumida mesmo. Boa tarde pra Sandra Helena. Oi, Sandra, boa tarde. Quem chegou agora, compartilha, gente, pra ver do início, depois. A Nina falou pra Fetes. É, estou sonhando com a picanha. Aí eu acordo rapidinho. Ai, gente, picanha tem tanta gordura. A última vez que eu comi picanha foi no dia que eu fui lá na casa da Sirlene Senna. Povo rico, só lá é picanha. Daí o Edson fazia picanha cedo, picanha de tarde, picanha de noite. A vida deles era fazer picanha. Amor de Deus. Ó, gente, vou posicionar ela aqui. Então, boa tarde pra Geralda Mendes. Geralda, boa tarde. Eu falei que vou dar só um abraço no Edson. A Sandra colocou uma carinha de choro. Gente de Deus, o Edson, ele tá feito, viu? Edson. Gente, olha que espetáculo dessa renda. A Sandra Machado mandou um abraço pra você. Olha essa renda, que coisa mais chique. Isso aqui é a cara da riqueza, gente. Pelo amor de Deus. Bebê, pega a tesoura roxa atrás de você aí. Alô, alô, Terezinha. Aquele abraço. Aí eu venho, ó. Como o meu negocinho aqui é redondo... Isso aí vai ser tipo uma grama, bebê? Não. Grama. Mas sei lá. Grama, gente. Ó. Aí eu vou descartar, bebê, vai dar assim. A MCL, parabéns pra sua querida sogra, linda e ai, mais... Ai, gente, é mesmo. Deixa eu agradecer vocês as mensagens de aniversário pra minha mais mãe ontem. Fada, mão de fada de, pra fazer doces. Obrigada por todos os parabéns que vocês deixaram pra minha mãe ontem aí na postagem que eu fiz, viu? Agradeço em nome dela. Gente, ela ficou apaixonada, que na hora que eu cheguei lá, a primeira coisa que ela veio me falar foi, Nayara, você viu o comentário que a gente, Nete... Gente, vocês é mentirosa demais. Falar que ela parece irmã da minha mulher. Ela falou assim, Nayara, você viu um comentário da Nete na sua postagem? Falou que nós parece irmã. Eu falei, ai mãe, eu vi. Ela ficou muito feliz, viu? Gente, olha isso, que lindo. Eu tô surpreso com o Edson, viu? Ó, oh.
Fátima, essa renda é linda. Larissa, boa tarde. Bebê, a Ângela Maria. Que Rose, boa tarde, tudo bem? A Ângela Maria disse que dependendo da carne é R$ 70. Gente, deixa eu falar pra vocês, o que, é que nós temos que fazer com as carnes? Eu, vocês, ninguém compra. Aí o açougue vai ficar cheio de carne, eles é obrigado a baixar. Quero ver o que, que eles vão fazer com as carnes. Aí a carne tá cara e a gente compra, eles vão e continuam vendendo. Lice, boa tarde. Olha, gente, então como a minha placa ela é redonda, então eu vou ficar com o movimento da renda aqui redondinho, tá? Bebê, a Elizabeth, sugestão de presente para o Edson, Bis Black, ele adora. Vou comprar um Bis Black para o Edson. Cola branca. Rose, boa tarde, Nayara. Amei essa renda. Ela é linda. Você tem coragem de dar R$ 70 no quilo de carne, bebê? Fui comprar uma blusinha. A Fátima, bebê, você comprou um presente pra sogra? O presente da sogra é eu. Não, como é que é? Não, não é que ela te dá. É, é mesmo. Eu comprei um. Agora do outro. Deixa eu só falar aqui, peraí, antes que a cola seca. Agora do outro lado aqui, ó, vou posicionar do mesmo jeito, tá? E a renda, ela tem essa abinha aqui, gente, ó. Eu descartei ela, tá? Eu tô colocando só a parte do rendadinho aqui, ó. O Fátima, eu comprei caltrim pra ela e... Nossa senhora. E chumbim. Só que ela não quis. Aí eu queria fazer uma estátua dela também. Que eu gosto mais da minha sogra. Ela não quis comer o cimento, mas eu tentei. Eu fiz cimento na boca dela lá, mas ela correu. Bebê, a Sandra. Nai, trabalhei na Caixa com Paulo Caixeta. É parente seu? Uai, Caixeta é parente do meu pai, deve ser primo, e eu não sei. Esses dias na eleição aí, tinha meu padrinho veio votar aqui, né? Aí eu perguntei ele o que ele ia votar pro vereador, eu falei, olha, o nosso primo. Eu falei assim, que primo? Não tem nenhum primo candidato? Nossa, bebê, olha quem tá aqui na live. Aí ele foi me mostrar um candidato a vereador lá, era meu primo, eu nem sabia. Olha quem chegou aí, bebê, a Rosalva. Oi, Rosalva, tudo bem? Boa tarde. Rosalva, você tá viva, danadinha? Deve estar pescando. Ó, gente, descarta. Ah, até dó cortar, né? Mas. Aí depois eu venho e faço esse acabamento certinho aqui, gente. Porque em live não dá pra fazer acabamento direito, né? Eu vou tirar o excesso aqui e depois eu tenho que pintar essa beiradinha aqui. Olha, gente, que linda essa renda. Olha, e depois eu venho cortando bem retinho aqui. Eu posso passar a lixa de pé. Só que pra mim passar a lixa aqui, eu tenho que esperar essa renda ficar bem seca. Ainda mais se eu cortei a abinha dela aqui, então fica mais soltinho. Eu tenho que esperar isso aqui ficar bem seco pra mim vir lixando. E depois eu venho pintando essa bordinha todinha aqui também pra dar acabamento bem bonito, né, gente? Que os detalhes são tudo, né? Olha aqui, deixa eu mostrar mais de longe assim. Porque Maria Luísa disse que ficou linda com essa renda. Deixa eu mostrar assim, que aí fica mais em pé, ó. Olha, gente, que lindo. É muito... Essa renda, gente, o show dessa placa aqui vai ser essa renda. Vai ser o tchan dela, né? Segura o aí tchan. O fundo, ó, com aquela texturinha toda no metálico. E agora que nessa hora eu passo verniz. Ou, se eu quiser usar um verniz spray, faço a peça toda primeiro e depois tsh, o bebê, verniz spray aqui, tá? A Rosalva disse que ela tá vivinha da Silva. Que bom, né, Rosalva? Bebê, dá uma boa tarde pra Lúcia Pestrin. Oi, Lúcia, boa tarde. Ai, foi tinta no meu cabelo, eu acho. Boa tarde pra... Vera Lúcia. Oi, Vera, boa tarde. A Cris falou que ficou maravilhosa. Gente, então, ó, ou eu passo verniz aqui agora, ou eu venho vernizando com verniz spray. Deixa eu ver o que eu faço aqui. Eu acho que eu vou bater o verniz spray, que eu bato verniz em tudo. Aí, ó, antes de eu colar, aí eu fiz o apliquezinho aqui, ó, né, com embossa, vocês viram. Aqui na bordinha, gente, olha o jeito que tá. Então, assim, ó, a gente, eu acho que isso aqui, ó, entra naquela história do acabamento.
Porque não tá bonito esse negócio desse jeito aqui, tá vendo? Esse tipo de acabamento mostrando a beiradinha aqui, ó. Então, sempre quando a gente for pintar aplique, a gente tem que tomar bastante cuidado com isso aqui, ó. Ou eu pego um marrom escuro e venho pintando toda essa bordinha aqui pra coisar, ou eu pego uma Gold Fix e vou passando ela aqui, que eu acho que é o que eu vou Gold fazer. Fix. Aí eu venho passando pra, né, dar o acabamento nisso aqui tudo, ó, pra não ficar esse detalhe feio que tá aqui. Só que eu tenho que fazer isso, claro, antes de colar, né? Que aí ela vai ficar aqui assim, ó. Bebê Só que de essas coisas, Deus. sim, pra fazer na leve é muito demorado. Então, não. Deixa eu ver isso aqui. Não sabe ver o tempo aqui que tá? Quanto tempo? Uma hora e Uma hora e quatro. quatro. Pra mim fazer esses detalhezinhos aqui em live, gente, vocês não vão ter paciência de ficar vendo isso aqui, né? Eu ficar fazendo acabamento. Mas eu vou fazer todo esse acabamento aqui bonitinho, né? Inclusive aqui dentro, venho com um pincelzinho pequenininho. Vou fazer todo o acabamento pra depois eu pregar meu negocinho aqui, ó. E aí depois eu vou vir com a parte da decoração. Posso colocar umas rosas aqui. Posso colocar pérolas, que é certeza que eu vou colocar. Bebê, pega aquele bolzinho vermelho ali, ó, por favor. Oi, Ângeles, boa tarde. Aí eu posso vir com umas pedrinhas aqui, ó. Deixa eu ver se eu tenho uma pedrinha que vai combinar aqui Bebê, a com Vera Lúcia, seu sobrenome é Cacheta, Nayara? Na firma isso aqui. Sim. onde eu trabalhei, tinha o Sebastião Cacheta, seu paraíso. Deve ser também. Aqui em paz. Bebê, a MCL, por que vocês não vão passear no fim de semana no aconchego do papai, um local maravilhoso, em Patos? É dos meus amigos Paulo Vinícius Cacheta e Tiane. Aonde? Uai, MCL, nós não tá sabendo desse aconchego do papai, não. Aonde que é? Fala que nós vai, uai. Eu só conheço a creche do papai. Gente, tem essas pedrinhas aqui, A do ó, que. Claudinei. Vou ver se eu vou colocar elas, que eu posso fazer um arranjozinho com elas aqui, ó. Que é uns botãozinhos, parecem umas rosinhas, tá vendo? Isso aqui é lá da loja da Marisa Magalhães, Crisarte, tá? Ela vende esses pacotinhos aqui. Aí eu posso vir, gente, ó, fazendo a decoração com pedras, com pérolas. Mas tudo isso depois do verniz. Eu tô caçando umas pérolazinhas que eu tinha daquela cor ali, não tô achando. Pra fazer o acabamento, sabe? Escravos de Jó Acho que tá jogavam aqui, ó. caxangá. E é basicamente isso, a decoração é a gosto, né? Bebê, pega essa outra que tava embaixo desse bolzinho. Deixa eu quero ver o que eu vou Essa fazer aqui? o que eu vou fazer de acabamento aqui, que até agora eu não tinha pensado, gente. Deixa eu ver se essas flores aí ficam bonitas. Só que aí eu tenho que fazer uma que combina com a cor, né? Porque eu A posso vir, ó. Rosalba diz que imagina um relógio nessa placa. Nossa, Rosalba, chiquérrimo. Colocar o tem extenso, né, com os números. Ou você compra os números e faz ela aqui dentro. Ó, fica lindo também. Essa aqui vai ser de. Vamos ser Ótima de ideia, rosa. Rosalba. Ó, posso vir com as flores aqui, ó. Aí eu posso colocar de várias cores. Mas aí eu tenho que fazer umas cores que combina, né? Gente, quem tiver interesse nas flores, ó, só me chamar. Olha, eu posso fazer um cachinho de flores aqui. E aí a gente vai montando, né, gente? A gente vai usando a criatividade aqui, ó, e vai montando uma peça bem bonita. Se eu fizer, igual, por exemplo, se eu colocar essas flores aqui, aí eu já venho com verniz spray, porque aí eu bato verniz spray em cima delas também. Mas olha que lindo que fica. E com as pérolas que eu vou colocar aqui, ó, porque aqui vai, vou colocar pérolas aqui. Olha que lindo, gente. Só que aí eu mudar a cor dessas flores aqui, né? Que eu acho que não tem da cor que eu queria aqui pronta, não. Gente, quem quiser ver sobre essas flores, me chama. Eu vendo a unidade, tá? Não tem pedido mínimo. Você pode pedir qualquer quantidade que você quiser. Se você quiser me pedir uma flor, eu te envio uma flor, duas, três, 50, 100. Então, a quantidade que você quiser. Eu faço tamanhos diferentes. Então, essa aqui é a grande. Essa aqui é a média. E outros modelos. Essa aqui é a pequena. Olha. Então, é vários modelos e tamanhos diferentes, tá? Quem quiser ver sobre as flores, só me chamar aqui. Tem margaridinha, tem assim, ó, olha que lindo dessa. Tem esse modelinho aqui. Tem vários. Esse modelo aqui eu acho ele lindo. Olha que lindo esse modelinho. Então, quem quiser ver sobre as flores, só me chamar, tá? Tem as rosas também. Deixa eu mostrar uma rosa aqui. Olha que linda a rosinha.
Então, vendo a unidade, não faço cartelinha, porque eu acho que a unidade você pode comprar a quantidade que você quiser. Tem os kitzinhos de folhas também, tem as borboletas, tem essas doilies aqui lindinhas, tem as bicicletinhas também, ó. Então, quem tiver interesse, só me chamar. As doilies bicicletas é o kit, tá? Kit com 10. Mas as flores é a unidade. Então, só me chamar aí que eu envio para todo o Brasil, mando por carta registrada. E aqui, gente, eu vou fazer o acabamento aqui. O acabamento é gosto, né? Quem quiser colocar flor, coloca. Quem quiser colocar outro aplique aqui em volta. Sei lá. O acabamento vai da criatividade de vocês. Oi, Anaís, boa tarde. As flores dão um charme, né, Ângeles? Dão um tchan aqui. Mas basicamente a técnica foi essa que eu quis mostrar, gente. Quem não tem o pincel chamois, pode fazer com o plástico amassado. Né? É, não fica o mesmo efeito, mas fica, não, você achou uma bebê. Mas fica parecido, então dá para fazer com plástico. O emboss, né, com duas cores aqui, ó, que fica muito bonito também, então dá pra gente usar a criatividade, né, Bebê, gente? a Vera Lúcia quer saber seu zap. Pode colocar aí. É 34. Não, depois vai ligar aqui para você, os rapazes. Nossa, gente, eu tô por conta, né? Ó, gente, já são mulheres que é para ligar, rapazes não. Ó. Nove. Você não sabe um telefone ainda, gente? Ficou chique essa placa, hein? Gente, simples, bonita, rápida de ser feita, ó, né? Com a renda foi, como se diz, o carro-chefe aqui foi a renda. E aí, pra pendurar, ou eu posso colocar um triângulozinho aqui atrás. Noemi, como são modelos e tamanhos diferentes, os preços são variados pelos tamanhos, tá? Me chama no WhatsApp que eu te mando o catálogo, que aí eu te mando todas as fotos com os valores. É, a plaquinha, eu posso colocar um triângulozinho aqui atrás, ou eu posso fazer como eu fiz essa aqui, ó. Que eu fiz essa aqui também de coração, olha. Coloquei essa fita aqui, ó, com um laço para poder pendurar. Então dá pra gente fazer, ó, deixa eu mostrar. Assim, ó. Tá vendo? É uma plaquinha de coração aqui. E eu coloquei, fiz um laço com uma fita aqui para poder pendurar. Então assim fica bem legal também, olha. A gente colocar a fita. Ou colocar só o triângulozinho, né? Aí você coloca da sua maneira aí que você achar que fica bacana. É isso, gente. Bebê, desce a manivela do negócio aí. Vamos descer a manivela. Aí. Oi, gente. Meninas, é isso. Uma placa bem rapidinha hoje, bem bonitinha, né? Com esse detalhe aqui que eu ainda não colei as rendas, não colei isso aqui. Mas assim que eu finalizar a parte da decoração, eu vou postar a foto pra vocês, como sempre, tá? Aí eu escolho as flores que eu vou colocar aqui, vou colocar umas, né, as flores combinando, vou colar as pérolas, vou passar o verniz spray em tudo, fazer o acabamento aqui, ó, porque eu prefiro que fique, né, de uma cor só. E aí eu posto foto pra vocês, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Maria Luísa, essa placa de coração tem live dela. Essa placa foi peça de live, tá? Tá lá no YouTube, na Era Tatiane. Vai lá no YouTube, dá uma olhadinha que lá fica mais fácil de você achar essa live. Foi uma peça de live bem legal também, que ela ficou bem coloridona, né? Contrário dessa aqui que ficou mais delicadinha. Meninas, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Como eu falei no início, essa placa e o apliquezinho vocês encontram no ateliê Sirlene Senna. Essas rendas de biscuit da Oriana Reis. Vocês encontram no ateliê da Vijança, tá? Que agora é o Davi que revende as rendas da Oriana. Então, todos os produtos cor fixa que eu usei aqui e as rendas de biscuit, vocês encontram no ateliê do Davi. E as flores vocês encontram comigo, tá? Então, quem tiver interesse nas flores aí, só me chamar. Como eu falei, eu vendo a unidade, então você pode pedir a quantidade que você quiser. Não tem pedido mínimo. É, mando para todo o Brasil, carta registrada e o frete fica bem em conta, tá? Vale a pena. Eu espero que vocês tenham gostado. É Obrigada, isso MCL. aí! Bebê, a MCL colocou aqui o endereço lá do aconchego do papai. Aonde que é? Ela disse que é 5 km depois do posto Paraty. Onde que eu posso parar aqui? Acho que é longe daqui. Eu acho que o posto Paraty é depois do Vajão. Onde que eu baixo?
80 quilômetros daqui. Nossa, gente, eu não conheço nada aqui perto, é incrível. Meninas, é isso aí. Muito obrigada por quem participou da live até agora. Obrigada para quem compartilhou. Quem não compartilhou, se puder compartilhar, compartilha, por favor. E sexta-feira que vem a gente está aqui de novo com uma nova peça, tá? Pra gente expandir a arte da Nai Artes, Isso, obrigada, Sirlei. aprendizagem. Então, sexta-feira que vem, 2 horas, espero vocês aqui, tá? Assim que a live terminar, eu baixo ela, já jogo ela lá no YouTube. Então, quem quiser ver lives antigas, é só ir lá pro YouTube, tá? Nayara Tatiane. Beijo, obrigada e bom final de semana pra Eu não todo falo mundo. nada, Deixa eu não. acabar de falar a minha. Pelo amor de Deus, eu nem vou dar tchau, não. Pra você também, Alice. Bom final de semana pra todo mundo aí, tá, gente? Pode falar, bebê. Ah, e o bebê fala, não fala? Ei! Ah, ai! Gente, é isso aí. Um bom final de semana para todos vocês. Esperamos vocês aqui sexta-feira que vem. E é isso aí. Vou falar um versinho para vocês para despedir na nossa sexta-feira. O sucesso nasce do querer, da determinação e persistência em se chegar a um objetivo, mesmo não atingindo o alvo. Quem busca e vence obstáculos, no mínimo fará coisas admiráveis. Oh, José de lindíssimo. Alencar. Parabéns, bebê. Bebê, bebê, bebê. Obrigada, Regina. Obrigada mesmo, viu? Obrigada, fiquei bonita de amarelo. Obrigada. Realçou, né? Moreno. Gente, então é isso aí. Beijo, até semana que vem. Tchau. Tchau.